Kidnapping in Germany. On this channel, we report about foreign and German families whose children have been taken away by German authorities, in particular by the notorious Jugendamt, the so-called Child Protective Service. This is Anna Widera, a Polish mother of an 8-year-old boy who was taken away from her about 2 years ago. The boy has the Polish citizenship as well. He was taken away when his mother had to go to a hospital. She asked the Jugendamt people to look after her son while she was being treated in the hospital. The child never returned home. Instead, the mother has been accused of having abused her son sexually. None of this is true, but the child is gone anyway. This way, foster homes and foster parents make a lot of money, that's for sure. As the mother fights for her child and for her rights in the court once again, her son has been abducted 300 miles away, just to make sure they can't see each other anymore and to make clear the separation is an accomplished fact. The Polish authorities and the European Parliament have been informed in the meantime. As this case shows, like so many others, Germany is no longer a safe place for families. This is an emergency warning for foreign parents not to enter Germany with their children. They run a high risk of losing their children for commercial reasons. In your own interest, take this warning serious. Auf diesem Kanal berichten wir über ausländische und deutsche Eltern, deren Kinder durch deutsche Behörden entführt wurden. Dieser Fall von der polnischen Mutter Anna Widera, wie auch viele andere, zeigt, dass Deutschland kein sicherer Ort für Familien mehr ist. Dies ist eine Warnung an ausländische Familien, nicht mit ihren Kindern nach Deutschland einzureisen. Sie gehen ein hohes Risiko ein, ihre Kinder zu verlieren, weil eine unkontrollierte Behörde Kinder aus kommerziellen Gründen entführt und an unbekannten Orten unterbringt. In ihrem eigenen Interesse nehmen Sie diese Warnung ernst. In questo canale informiamo di quanto succede ai genitori stranieri e tedeschi, i cui bambini vengono rapiti dalle autorità tedesche. Il caso della mamma polacca Anna Widera, così come quello di tantissimi altri, evidenzia bene che la Germania non è più un luogo sicuro per le famiglie. Questo è un avviso alle famiglie straniere, non venite in Germania con i vostri figli. Rischiate infatti di perdere i vostri figli perché un'autorità senza controllo rapisce i bambini a fini commerciali e li trasferisce in luoghi sconosciuti. Nel vostro interesse, prendete questo avviso sul serio. Sur ce canal vidéo, nous relatons ce qui se passe avec les parents étrangers et allemands dont les enfants sont enlevés par les autorités allemandes. L'affaire de la maman polonaise, Anna Widera, comme ceux de beaucoup d'autres parents, laisse très bien comprendre que l'Allemagne n'est plus un lieu sûr pour les familles. Ceci est une mise en garde aux familles étrangères. Ne venez pas en Allemagne avec vos enfants. Vous risquez sérieusement de perdre vos enfants parce qu'une autorité sans aucun contrôle enlève les enfants pour les finalités commerciales et les emmène dans des lieux inconnus. Prenez au sérieux cette mise en garde. C'est dans votre intérêt. En este canal de videos informamos de lo que pasa con los padres extranjeros y alemanes cuyos hijos son raptados por las autoridades alemanas. El caso de la mamá polaca, Anna Widera, como el de muchísimos otros, muestra que Alemania ya no es un lugar seguro para las familias. Esto es un aviso y una alerta para las familias extranjeras. No vengan a Alemania con sus niños. Hay un riesgo muy grande de perder a los niños porque una autoridad que no está bajo ningún control los rapta con finalidades de comercio y los lleva en lugares desconocidos. Tomen en serio este advertimiento.
en su proprio interés. Aviso. Neste canal, nós relatamos sobre pais estrangeiros e famílias alemães cujos filhos foram tirados deles pelas autoridades alemães, em particular pelo suspeito Jugendamt, o chamado Serviço de Proteção ao Menor. Esta é Ana Videra, uma mãe polonesa de um menino de 8 anos que foi tirado dela há mais ou menos 2 anos. O menino também tem a cidadania polonesa. O menino foi tirado de sua mãe quando esta precisou ir para o hospital e pediu ao Jugendamt por ajuda para que alguém tomasse conta do menino enquanto ela estava sendo tratada no hospital. O menino nunca mais voltou para casa. Pelo contrário, a mãe foi acusada de ter abusado do seu filho sexualmente. Nada disso é verdade, mas o filho foi tirado dela de qualquer jeito. Deste modo, orfanatos e pais adotivos fazem muito dinheiro, com certeza. Como a mãe luta pelos direitos legais do seu filho e seus em tribunais, hoje de novo, seu filho foi sequestrado para uma distância de 300 milhas somente para se certificarem que eles não podem ver mais um ao outro, tornando claro que a separação é um fato consumado. Algo positivo é que as autoridades polonesas e o Parlamento Europeu já estão informados. Como este caso mostra, assim como muitos outros, a Alemanha não é um lugar seguro para famílias. Este é um aviso de emergência para pais estrangeiros não entrarem na Alemanha com seus filhos. Eles correm um grande risco de perderem seus filhos por causa de ações comerciais. No seu interesse próprio, leve este aviso a sério.